risada nessa cheia de satisfação. Lá vem o Toledo, bola tomada pelo jogador. Não, provavelmente no domingo, duas caras novas. É, por que não quinta, Tom? Depois você explica. Deixou ali onde está colocado Rafinha. Rafinha inverte. Toca aqui na direita onde está colocado Júnior. 0-0, Cianorte vence o jogo. Aguaçu mostra para você. Bola com Rafinha. Perigou aí. Ele pintou, conseguiu ficar com ela. Todo mundo se esconde. Só agora se apresenta Ciel. Ciel para Rafinha. Boa jogada. Decisivo para dificultar as jogadas, porque o Thiaguinho sai rápido para a ponta esquerda. O Safira encosta no Thiaguinho. Enfim, são jogadas importantes, mas o Toledo... Recebe o zagueiro. Ele viu colocado o Rafinha. Recebe como se for um ala para a esquerda. Está sozinho. O Galo marca por ali. Ele consegue ficar com a bola. Consegue carregá-la. O torcedor gosta do setor da geral. Aumenta a alegria, porque ele demora muito a moçada a cobrar remessa, sair, né? É verdade, ele dá muita, ele é muito lento na marcação, ele deixa à vontade, né? Precisa... Murilo jogou em cima do goleiro Calão, pressiona o porco. Sábado tem futsal. E eu, posição legal, se dominar pode complicar o Tarabai. Na marcação dele está o menino, boa, boa, boa. Ele meteu o Galo, vai explorar, CB esse contra-ataque que é perigoso. Recolhe Marcelo Silva, chega, meteu. O Fábio Ronze toca para Rafinha, Rafinha chega, bom de bola, garoto. Grande promessa, com certeza, é um craque de bola. Ele toca na esquerda, Ciro, o Ciro domina, mete no meio do campo. Estamos com 38 minutos da etapa final. A bola fica com Rafinha. Um gol é pouco. Um gol é pouco. Lá vem descendo, às vezes, lindas jogadas, ou várias jogadas, melhor do que o gol. A bola fica com o time, a zaga chega, corta, fica a bola com Rafinha, Rafinha domina, mete bola, bola com o Murilo, pra Rafinha, pra Murilo, o atual campeão paranaense, levantamento feito sobre o zagueiro de cabeça, vem o Rafinha. Na indústria de máquinas de guindastes, posto Petrobras, JJ Moraro, Jornal do Oeste, Luiz Cileu, Esporte Iguaçu, audiência, ao Celso da Nina, ligado aqui nos 1180 da Iguaçu, Toledo, o Borracha.